Olá, bom, hoje então a gente conversa um pouquinho sobre um livro que não funcionou muito bem para mim, apesar de ser bem divertido, que é então O Jogador Número 1, do Ernest Cline. Este livro foi publicado em 2010, se não me engano, deixa eu só conferir aqui para não dizer besteira para vocês. Bem, ele foi publicado em 2011 e chegou aqui ao Brasil no mesmo ano também. Então esse livro já tem quase 10 anos, certo? Muita gente me diz que ele é um livro jovem adulto, né? Young Adult, YA, enfim. Mas aqui na ficha catalográfica, ele foi catalogado simplesmente como literatura norte-americana. Eu fiquei em dúvida se trata de um livro YA ou não. Mas de qualquer forma, você tem aqui retratados, né, os personagens principais que são adolescentes. Esse livro se passa num futuro não tão distante assim, 2045. Aconteceu alguma coisa aí, tá? É uma história pós-apocalíptica, de certa forma. Bem, o mundo é um lugar horrível em 2045. O nosso personagem principal aqui da história, que é esse garoto Wade, né? Ele mora no que seria ali uma favela pós-moderna, né? Então ela é formada, na verdade, ao invés de barracos, por trailers abandonados, né? Um em cima do outro, né? O autor vai chamar isso aqui de stacks. Como eu ouvi o audiobook mais do que li o livro, eu não sei como é que esses stacks ficaram em português. Mas são pilhas mesmo, né? De trailers um em cima do outro, as pessoas vivem ali nessa situação periclitante. No trailer em que ele mora, por exemplo, você tem 15 pessoas vivendo ali dentro daquele, né, espaço pequenininho. Enfim, os pais morreram, a mãe, ao que tudo indica, tinha depressão, né, se matou, enfim, não aguentou o mundo, né, o estado de coisas atual. O pai, para vocês terem uma ideia, eu nem me lembro como foi que morreu, mas enfim, ele vive com uma tia nessa situação, então com outras 15 pessoas dentro do mesmo trailer. Muito bem. Como eu disse para vocês, a situação do mundo tá periclitante, então as pessoas buscam formas de fuga. E a forma de fuga principal aqui de 2049 são ali os jogos de realidade virtual. Existe uma plataforma chamada Oasis e elas vivem suas vidas, né, nesse escapismo, né? Então elas usam aqueles óculos, né, que permitem que você atue na realidade virtual como se fosse ali realmente, sei lá, sua própria vida, né? E como não poderia deixar de ser, a vida nessa realidade virtual é muito mais interessante do que a vida real. Temos aqui um cheats pedindo colo, gente. Mas então, é isso. Então esse é o pano de fundo da história de Jogador Número 1. Será que esse livro vai ficar em pezinho aqui? Não, né? Enfim. Mas então, logo aqui no comecinho deste livro, a gente fica sabendo que um dos criadores, né, dessa plataforma, Oasis, faleceu. E ele deixou ali uns easter eggs, né? Na verdade, um easter egg apenas, nessa plataforma, né? Em um jogo aí dessa plataforma que todo mundo joga e tudo mais, enfim. E aí, quem encontrar esse easter egg vai herdar toda a sua fortuna, né? Ele não deixou filhos, não deixou herdeiros, então é isso. O que nós temos a partir desse momento. Chloe tá querendo muito participar do vídeo, não sei se vocês estão ouvindo aqui os resmunguinhos dela, mas então. A partir do momento em que esse criador falece e este vídeo vai ao ar, né? Enfim, provavelmente ele programou isso daí. Você tem então uma corrida maluca, né? Você tem trocentas pessoas ao redor do mundo todo, né? Que fazem parte dessa plataforma também, procurando este easter egg. O personagem principal vai fazer isso também. Inclusive, logo no comecinho do livro, a gente já fica sabendo que ele sim encontrou o easter egg. Ele está contando a história de como foi que ele conseguiu isso. Por que tem tanta gente interessada no easter egg? Bem, além de ser divertido, né, você participar aí de uma caça ao tesouro, pelo menos quando eu era criança, lá nos anos 80 também isso era uma coisa legal de se fazer, mas enfim. Hoje em dia vá saber o que é que as crianças gostam de fazer, não é mesmo? Mas tá. A herança que o cara deixou é assim, trilhardária, entendeu? Então vai resolver pra caramba a vida da pessoa que encontrar esse easter egg. Então tá. Ele já estabelece no começo do livro que esse garoto foi o ganhador, e aí ele vai contar pra gente como foi que ele conseguiu isso com a ajuda de amigos. Então você tem essas pessoas atuando nesses jogos que são, assim, extremamente baseados em coisas dos anos 80. Então, os videogames são muito parecidos com, sei lá, jogos de Atari ou coisas assim. Você tem referências a filmes e a músicas dos anos 80 aqui no livro inteirinho. Então isso é bastante divertido, né? Enfim, para quem cresceu nos anos 80 como eu, vocês vão encontrar aqui trocentas referências. Isso é a parte bacana do livro. Agora, para alguém como eu, que era criancinha, né? Eu nasci no finalzinho de 81, então talvez eu possa dizer que eu vivi mais os anos 80 através dos olhos das minhas irmãs mais velhas, né? Enfim, eu sou filha temporã. Então eu ouvi o que as minhas irmãs ouviam, eu vi os filmes que as minhas irmãs viam. Então, assim, as minhas próprias memórias dos anos 80 são meio picotadas, né? Eu tinha entre 0 anos e 8 anos de idade, tá certo?
Mas o curioso é que o que eu mais me lembro daquela década é que ela não foi uma década para os fracos. Então, assim, você tinha a Guerra Fria, você tinha o Muro de Berlim ainda, que só foi cair no final de 89. Era aquela inflação horrorosa, o overnight. Bom, eu já comentei tudo isso com vocês num vídeo que eu fiz um tempinho atrás sobre este livro aqui, ó, do Dom DeLillo, Ruído Branco. Que foi um livro escrito em meados dos anos 80 e que trata bastante daquela época e retrata mais ou menos do jeito que eu realmente me lembro dos anos 80, entendeu? Então essa romantização, esse revival excessivo, na minha opinião, dos anos 80, vai sempre naquela linha assim de olha como eram divertidas as festas, as músicas, os filmes, e realmente, né, a parte cultural dos anos 80 era legal pra caramba. Mas assim, a minha década mesmo foi a década de 90. Então, quando eu parei de ouvir o que as minhas irmãs ouviam, eu ouvi o quê? Eu ouvia grunge, eu era fã de Nirvana, Pearl Jam, enfim, todas aquelas bandas de Seattle e daí por diante, entendeu? Só que tem um detalhe também, eu já comentei sobre isso num vídeo sobre o Beleza do Scruton. Vou deixar todos esses links na descrição do vídeo pra vocês darem uma olhada também. Existe um, como eu, né, já disse pra vocês, na minha opinião, um revival excessivo dos anos 80. Então, assim, você tem seriados na Netflix, né, e no plural mesmo, né, tratando dos anos 80, filmes e mais filmes, né, com cara de filmes dos anos 80 também. Você vê isso na música também, tem trocentas bandas que vira e mexe fazem ali músicas cheias de sintetizadores e não sei o que lá, também para lembrar anos 80. Então eu tenho essa impressão, eu acredito que essa impressão seja a mesma de vocês aí que tem mais ou menos a minha idade, de que os anos 80 foram culturalmente muito ricos e que, né, difícil superar. Então eu adoro, por exemplo, os filmes do John Hughes, que eram os filmes para adolescentes, né, daquela época, e que eram filmes que não eram nada apelativos. Então, assim, você pega, sei lá, A Garota de Rosa Shocking, né, o Pretty in Pink, a vida daqueles personagens não era nada fácil, mas assim, você não tinha uma romantização, uma problematização excessiva. Eram filmes que você assistia e saía, sei lá, rindo, né, enfim, com a alminha leve. Por que eu tô dizendo isso? Porque eu tenho a impressão, cada vez que eu paro pra assistir uma série ou um filme adolescente de hoje em dia, se eles não têm esse pé nos anos 80, eles têm o pé no excesso de drama. Você pega, sei lá, os 13 porquês da Netflix e o Euphoria da HBO, e você assiste aquilo e você quer morrer. Enquanto nos filmes dos anos 80, não, né? Tudo era muito legal. Você tem lá o filme do Ferris Bueller, né? O Curtindo a Vida Doidado. Ou até mesmo os filmes do Joel Schumacher, que já eram um pouco mais pesados, mas ainda assim eram excelentes, tipo, sei lá, o San Telmo Street Fire, né, O Último Ano do Resto de Nossas Vidas. E ele tinha outros filmes excelentes também da mesma época. Você tem ainda do John Hughes, né, o, sei lá, Gatinhas e Gatões, divertidíssimo, Clube dos Cinco também, e por aí vai, minha gente. Além desses dois diretores que eu comentei com vocês, você tinha também lá o Spielberg surgindo com aquele monte de filmes legais também. Ele, inclusive, quando não dirigia, produzia, né, filmes de terror, tipo, sei lá, Poltergeist, entendeu? Então, assim, era tudo muito legal. E aí, quando você descobre que quem fez a adaptação pro cinema deste livro foi o próprio Spielberg, cara, que morte lenta aquele filme, meu Deus do céu. Então, assim, como eu disse pra vocês, este é um livro que vai tratar de realidade virtual, né, como escapismo. Então, boa parte daquele filme tem cara de jogo de videogame, realmente. Eu aguentei, assim, firme e forte a primeira meia hora do filme. O resto eu fui assistindo, passando pra frente, porque, sei lá, não me prendeu. Gente, olha que eu gosto de Spielberg pra caramba. Mas então, ele mesmo como diretor dos anos 80 e como grande nome, né, dessa coisa cultural daquela década, fez um filme que é uma homenagem aos anos 80 e que, sei lá, não funcionou. Eu me lembrei, inclusive, de um filme do J.J. Abrams, que faz a mesma coisa também, né? Faz essa homenagem aos filmes adolescentes dos anos 80 e etc, chamado Super 8. Cara, que filme legal! Maravilhoso! Super recomendo aquele filme. Mas então, sem contar que o filme puxou muito mais a questão dos videogames do que a questão dos filmes, das músicas e tudo mais. Então ficou tudo meio incidental ali na história. E isso tudo, né, faz parte aqui deste livro. Então é aquele que eu falei pra vocês, o livro é uma experiência muito mais divertida. Não é nenhuma obra-prima da literatura, é simplesmente um livro divertidão, é um bom livro de entretenimento, principalmente, né, para os saudosistas dos anos 80.
Você vai se divertir com todas as referências aqui. Se você joga RPG, você vai se lembrar bastante de Dungeons and Dragons. E se você só assistir os desenhos na TV, como era o meu caso, né, da Caverna do Dragão, vai ser igualmente divertido. Todos aqueles filmes do John Hughes, etc., aparecem aqui de certa forma também. Seriados de TV, que aí já era uma coisa assim que eu não assistia tanto, e os seriados de anos 80 que eu me lembro não foram citados aqui, tipo, sei lá, Alf, o É Teimoso. Mas você tem aqui referência às músicas também, tipo, uma das primeiras cenas é o som de Dead Man's Party, do Oingo Boingo, que é uma música que eu ainda acho boa, do Oingo Boingo. Eu odeio Stay, eu não posso ouvir aquilo. Gente, foram, sei lá, quantos anos aí ouvindo essa música direto no rádio? E tem isso também, né? Você aí, que é da minha geração, ouvia muito rádio. Então, aquelas músicas que tocavam absolutamente todos os dias, 5 vezes por dia, deram uma certa gastura. Mas aí é que tá. Esses filmes dos anos 80, né, icônicos e tudo mais, eles não eram só divertidos, né? Eu mencionei aqui os filmes do Joel Schumacher pra vocês, mas tem outras coisas também. Você tem, sei lá, um filme que eu acabei vendo depois de velha, né? Chamado Less Than Zero, né? Que, meu Deus do céu, que filme deprê! Mas ainda assim, mesmo um filme deprê dos anos 80, não é tão deprê quanto as coisas que a gente vê hoje em dia. Era diferente. Eu não sei se eu já tô na idade em que eu posso dizer, ah, na minha época era melhor. Enfim, como eu disse pra vocês, os anos 80 nem eram exatamente a minha época. Mas, cara, era mais divertido, o que eu vou dizer? Eu tava aqui olhando as minhas playlists de Spotify, né? Eu vou até deixar pública aqui uma playlist dos anos 80 que eu fiz. E vou deixar o link lá embaixo pra vocês darem uma olhadinha. Cara, as músicas eram excelentes. Você tinha New Order, você tinha Echo and the Bunnymen, Van Halen era legal pra caramba. Você tinha The Smiths. Então, assim, olhando aqui, né, de novo, percebo que as bandas britânicas eram mais legais, talvez, que as americanas. Mas, enfim, pra você ver como são as coisas, né, nas minhas playlists de melhores músicas de todos os tempos, tem bem menos músicas dos anos 90 do que dos anos 80. E pensando ainda nessa questão, né, de que, ai, toda hora a gente tem revival dos anos 80 por aí, né, em todas as áreas aí da cultura, inclusive em livros, né. Teve um tempo atrás aí que, incidentalmente, a gente acabou revendo diversos filmes dos anos 90, né? Do comecinho mesmo, tipo, sei lá, Instinto Selvagem, Despedida em Las Vegas, Wall Street, não, Wall Street acho que era final dos anos 80. Enfim, eu fico pensando, né? Me pego pensando se daqui a um tempo as pessoas farão revival dos anos 90 do mesmo jeito que a gente tem esse revival excessivo dos anos 80. Sabe uma coisa que tinha bastante também nessa década? Filmes de espionagem em que os russos eram os vilões da história. E outro dia eu vi um filme, eu não me lembro o nome, a gente viu aí um filme com aquela menina do Hunger Games, esqueci o nome também, que era basicamente isso, ela era uma espiã russa ali no meio do... Eu fiquei assim, poxa... Até isso as pessoas colocam nos filmes de hoje, de novo. Então, Hollywood nos anos 80, né? Acho que de 70 também. Tem os filmes do James Bond, né? Sei lá, que os vilões eram russos e tal, né? Você tinha, né, a representação desse medo da Rússia, né, nos filmes. Mas é isso, gente, né? Tudo isso pra dizer pra vocês que eu acho um pouco apelativo, né? Essa coisa de colocar referências dos anos 80 nas suas séries, nos seus filmes, nos seus livros. Porque tem muita gente que tem saudade dessa época. Você pega pelo saudosismo e danou-se. Pronto, é dinheiro na certa. Além disso, com relação a esse livro, né? Eu não quero dar muito spoiler pra vocês, porque a graça é você ir acompanhando realmente, né, esse garoto jogando esse jogo, conseguindo ali as ferramentas que ele precisa pra passar de fase, enfim. Pra quem gosta de videogame, esse livro aqui vai ser muito mais aproveitado, digamos assim, tá? Então, você acaba tendo umas coisas que acontecem do nada pra ajudar esse garoto a passar de fase em alguns momentos cruciais aqui da história, tá? Então, assim, alguns de vocês já tinham me alertado pro fato de que esse livro traz ali alguns deuses ex-máquina, né? Tem dois, pelo menos, né? Tem uma aparição aqui do outro criador do Oasis, que vai ajudar pra caramba nos nossos personagens principais, e o final da história mesmo é uma coisa assim, meio, né? Se você não conhece a expressão deus ex-máquina, com certeza você conhece a expressão marmelada. É aquela ajudinha que vem do céu, entendeu? Vem do nada a ajuda. Lógico que eu estou falando de Deus Ex Machina aqui de um jeito bem rasteiro, tá? Tem toda uma área da literatura que estuda bastante ali a poética de Aristóteles e tudo mais, que vai te explicar de um jeito muito mais técnico, né? O que seria o Deus Ex Machina. Mas é aquilo, sabe quando você tá assistindo um filme e aí do nada surge alguma coisa? É aquele momento que pra mim, pelo menos, é o momento avá! Não acredito que tá acontecendo... Pois é. Nesses filmes de super-herói, toda hora tem um momento avá! Pois é, esse é o momento Ex Machina, tá?
Mas então, como eu tinha dito para vocês, eu ouvi mais o audiobook do que li o livro, né? Esse aqui é uma edição em português que eu ganhei de presente da Bela Nini. Bela, muito obrigada. Sinto muito não ter amado tanto o livro, né? Como a maioria de vocês ama, mas enfim. Divertido eu achei. Tem várias piadas aqui também engraçadinhas, né? Enfim. Mas tem um detalhe aqui na tradução que me pegou logo no começo do livro, que eu falei assim. Que é quando dois dos personagens principais estão discutindo um filme aí dos anos 80, porque é o seguinte, as dicas, né, para você descobrir esse easter egg no jogo e tudo mais, estão nas coisas que aquele criador que morreu gostava de consumir quando adolescente. Então, filmes dos anos 80, música, etc. Eles precisam consumir isso tudo também para pegar essas dicas. E eles estão discutindo, se eu não me engano, aquele filme Jogos de Guerra. E aí um vira pro outro e diz assim, It's canon. E aí foi traduzido como é munição. Então, sabe quando, sei lá, se a gente começar a conversar aqui sobre De Volta para o Futuro, eu vou virar para vocês e vou dizer o seguinte, é um clássico. Então, é isso, né? É nesse sentido, né? Canon de canônico mesmo, tá? Enfim, aí aqui tá como munição. O que eu vou fazer? Tem um outro deslizezinho aqui na tradução que eu peguei, mas também não é nada demais. É um filme divertido. Se você tem esse livro perdido aí na estante, pegue para ler, acho que você vai se divertir também. Você vai gostar mais desse livro, né? Eu acredito que você vai aproveitar mais essa leitura se você realmente tiver essa vivência de jogar os jogos dos anos 80, de jogar RPG, enfim. Eu, por exemplo, já fiquei mais interessada nas menções a músicas e filmes, né? Enfim. É um livrinho coalhado de referências bacanas aí dos anos 80, mas é isso. É um livro divertido, não vai mudar a sua vida. Se você estiver precisando aí de uma leiturinha para desopilar, não é mesmo? E se você gosta também dessa coisa cultural dos anos 80, acho que você vai gostar bastante desse livro. Agora, se você, como eu, tem aí uma memória meio nebulosa dos anos 80, talvez você prefira dar uma chance aqui pro Ruído Branco, né? Como eu disse, já tem vídeo no canal, tem link na descrição. É um livro muito interessante e ele pega mais essa questão do ambiente dos anos 80 mesmo, do climão, tá? Como eu disse para vocês, não foi uma década para os fracos. De repente você pode até fazer um combinatório aqui desses dois livros e vai dar certo, né? Só lembrando que esse aqui foi um livro escrito também nos anos 80, tá, gente? Mas é isso. Deixo aqui a dica do livro Jogador Número 1 para quem tá procurando uma leitura divertida. Não recomendo o filme, mas enfim, é por sua conta e risco, tá certo? E para quem tem interesse numa leitura mais séria aí sobre os anos 80, reforço, né, a indicação de Ruído Branco. E é isso, minha gente. Vou ficando por aqui, vejo vocês nos próximos vídeos do canal. Um beijo grande e até mais.